Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou o Caio Nobre, eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. Alanios Furios, hoje aqui. Tô indignado, cara. Não tem como não ficar indignado, meus amigos, com essa lista que a gente vai fazer aqui pra vocês hoje, que foi uma sugestão do nosso querido usuário aí das lives, o Leandro BR Toll. E o tema, meus amigos, são os 8 piores animalities do Mortal Kombat Trilogy, galera. A gente não tá fazendo 5, a gente colocou 8, porque é muita coisa ruim. E vocês podem ver aí no título que tem a parte 1, meus amigos. Porque dá facilmente pra gente poder fazer uma parte 2 e a gente vai fazer futuramente aí. Nossa, cara, quando a gente era mais novo, a gente até engolia porque a gente era criança. Mas não dá pra engolir agora que a gente é mais velho. A gente pensa, como que eles puderam fazer isso com alguns personagens, mano? Não dá. Mas vocês vão entender essa nossa indignação daqui a pouco, pois eu gostaria de pedir a você que tá assistindo pra deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder nenhuma notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Nova regra do YouTube. Então já ativa aí pra poder ficar esperto e vem com a gente. Meu querido Alanios, vamos lá, meu amigo. Eu sei que você está muito indignado, você quer tirar isso do seu sistema, então eu te passo a palavra como de prática para você começar aí com a sua primeira indicação. Então, pra gente começar falando aqui do horóscopo xamânico dos caras do Mortal Kombat, porque pra mim não tem outra explicação pra essas porcarias aqui. Eles escolheram o animal que o cara ia virar pela data de nascimento. Não é possível, cara. E assim, pra começar a embasar minha tese, o primeiro da lista é o Noob Saibot virando um tamanduá. Cara, ele foi o Sub-Zero. Ele virou esse bagulho de sombra muito louco. E aí, logicamente, a melhor opção pra ele, com certeza, é ele virar um tamanduá. E como vocês puderam ver aí no vídeo que tá rolando no fundo, ele simplesmente suga o cara pra dentro dele e acabou. Como se fosse formiga, tá ligado? Não tem como a gente nem explicar o porquê, o sentido disso, porque não tem, cara. Eles falaram assim, ó, precisamos de animais pra poder incrementar aqui os personagens do MK Trilogy, que estão sem animality, entendeu? Então vamos lá, vamos rodar o dado aqui pra poder ver qual que sai aqui pra esses personagens, qual animal? Aí eu falo, cara, por que, cara? Mas vocês vão ver que é só ladeira abaixo. Vamos lá. A minha primeira indicação aqui, Alanios, é do nosso querido, do meu homem, do meu personagem favorito, cara, que é o Scorpion. Eles fazem o Scorpion, gente. Olha o nome do cara. Scorpion. Ou seja, eles poderiam transformar ele num escorpião. Tava bom, tava tranquilo. Mas não, eles resolveram transformar ele em um pinguim que solta um ovo explosivo. Ele dá uns passinhos pra frente, o ovo explode e explode o cara. Ok. Se ele virasse um caranguejo, ia fazer mais sentido. O cara, ele veio do inferno. Como que ele se transforma num pinguim, cara? O pinguim vive no gelo. Bota o Sub-Zero pra virar o pinguim, mas não bota o Scorpion, entendeu? Vamos tentar estabelecer aí o raciocínio lógico. Vamos lá. Ele era membro de um clã de ninjas extremamente perigoso. Solta um arpão pela mão e tal, gospe fogo, foi pro inferno, voltou como espectro, tipo motoqueiro fantasma. Qual que seria o melhor animal pra ele? Um pinguim, tudo a ver. Vamos continuar descendo essa ladeira, Alanios, manda ver. O próximo horóscopo aqui é o do Raiden. Ele é do signo de Enguia, porque qual seria a melhor opção pro deus do trovão e protetor do reino da terra do que uma Enguia? Uma Enguia de pixel art, diga-se de passagem. Muitos aí podem até falar que faz sentido e tudo mais, porque eletrocuta o cara. Não, ficou muito feio, ficou muito mal feito. Para, olha o desenho dessa Enguia, cara. É pixel art o negócio ali, mano. Tá parecendo uma lombriga. Exatamente. É uma lombriga roxa isso daí. Se você pega a qualidade dos animais que eles faziam lá no Mortal Kombat 3, mesmo que o Mortal Kombat 3 tivesse uns animality sem noção, ainda assim, a apresentação do animality era legal, entendeu? O desenho do personagem era legal, bem feito. Não era essa porcaria aí. Vai pro próximo, vai. Então vamos lá pro próximo, meus amigos, continuando descendo essa ladeira deliciosa aqui de animalities. O próximo personagem, galera, é o nosso querido Ermac, nosso ninja vermelho aí, que foi gerado a partir do Error Macro, como vocês já conhecem a história. A gente sabe que o Ermac inicialmente não teve um plot bem definido pra ele, entendeu? Eles foram explorar isso mais nos Mortal Kombat posteriores aí, né? Que ele é um monte de almas que formam um guerreiro. Beleza, pensando nessa questão de um monte de almas que formam um guerreiro, o que que tem a ver ele virar um sapo? Ele vira um sapo e abre o bocão ali, eu não sei o que que ele faz, não sei se ele arrota, como o Alan disse, ou se ele dá um grito, a gente não escuta grito nenhum, ou se ele simplesmente encosta a boca e o cara explode, velho, não faz sentido, cara, muito ruim. Eu quero ver o malabarismo que alguém vai fazer pra me convencer de que ele engole o cara. Ele pula, abre a boca, o cara vira uma poça de sangue e tá tudo certo. Não tem como explicarem ele engolir o cara, sabe por quê? Porque o Shang Tsung, ele vira uma cobra e sim, aí ele engole o cara. Vamos lá, dá pra piorar, Alanios. Vai lá, continua descendo a ladeira, bora. A gente percebe o nível de aleatoriedade no Rain, ninja, com uma roupa
roupa roxa e preta, lembra água, solta relâmpago, tal, dá choque. Vamos colocar uma enguia roxa ali? Não. Vamos fazer um elefantinho, tipo Dumbo, com a corneta pra matar o cara. Com certeza, é a decisão mais lógica possível. E eles ainda pegam a animação do Fatality da Sindel e colocam ali. Exatamente. O Dumbo toca a cornetinha lá e dá o Fatality da Sindel. É isso que acontece. Mas é isso aí, meus amigos. Dá pra piorar pra caramba ainda. Vamos continuar descendo a ladeira aqui, porque a próxima personagem, sim, é uma mulher agora, e muito querida, por sinal, que vocês querem muito que volte no Mortal Kombat 11, que é a Milena, galera. Vocês sabem que a Milena tem aquela boca esquisita, cheia de dente e tal, mas todo mundo gosta dela assim mesmo. Então, por que que eles não pensaram em algum bicho nesse sentido? Não, vamos transformar a Milena num gambá, na concepção deles lá. Por ela ser metade Tarkatan, ela deve feder. Então vamos botar um gambá e fazer ela peidar no cara. Não tem sentido, mano. Meu Deus, é muito escroto, gente. E vamos lá, meus amigos, eu vou emendar mais um aqui, porque o final, cara, eu vou deixar pro Alan, com certeza, porque vocês vão entender daqui a pouco o motivo. Mas, o próximo da nossa lista aqui, cara, voltando para mais um ninja, e esse a gente deixou ele como penúltimo aqui, porque é um dos que mais não faz sentido, que é o Reptile. Olha aí, o nome dele é Reptile, ele é um réptil, ele é um lagarto. Já tem aí o Animality praticamente projetado pro personagem. E o que que eles fazem? Eles transformam o Reptile num chimpanzé, cara. E o pior, a execução do Animality no final das contas ali, o cara se assusta e sai correndo do chimpanzé que o Reptile vira, mano. O quê? Vamos lá. Opção 1, Reptile vira um crocodilo. Opção 2, Reptile vira um tiranossauro. Opção 3, Reptile vira um calango. Opção 4, Reptile vira uma lagartixa de parede. Não, chimpanzé. É horóscopo isso, cara. Não é possível. Não tem base, cara. Por que que eles fizeram isso com o Reptile? Tem tanto animal que ele poderia virar por ele ser um réptil. Mas é isso aí, cara. Vamos lá continuar aqui agora para o nosso final, a nossa maior indignação que o Alanios vai comentar com vocês agora. Esse aqui é o momento, assim, que quando você olha e vê aquela luz no fim do túnel e você percebe que é o farol de um trem que vai te atropelar. Vamos lá. Líder da tribo nômade dos Tarkatans. Um dos personagens mais brutais e grotescos da franquia. Um dos personagens mais violentos. Qual que seria a melhor opção pra ele? Um abutre da Hanna-Barbera. É isso que eles fizeram. Tá ligado? Porque a hora que o Caio me mostrou, eu achei que era montagem. Eu não acreditei. Ele foi atrás de outras listas pra comprovar pra mim que não, que realmente tá no jogo isso. É inadmissível. Os caras fizeram um abutre de pixel art que você dá zoom na cara dele, ele tá dando um sorrisinho, cara, com carinha de sono, tá ligado? É um abutrezinho do bem. Não dá. Esse daí, vou te contar, mano. Aí o abutrezinho feliz vai lá e pega o cara e sobe voando e arranca metade, tá ligado? Ai, mano, deixa pra lá. Pois é, cara. Não faz sentido nenhum com Baraka. Mas então é isso, meus amigos. Esse foi o nosso top 8 aí de piores animalities do Mortal Kombat Trilogy, a parte 1, porque a gente vai fazer uma parte 2, porque tem muitos outros aqui que ainda são muito ruins. Espero que vocês tenham gostado, entendeu? Eu sei que foi uma lista de decepções aí, de coisas pra gente poder rir, mas espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? E agora eu passo a palavra para você, querido espectador que tá assistindo agora, poder comentar aqui embaixo o que que você achou dessa lista, cara. Você riu muito com essas opções que a gente colocou aqui agora? Você tem algum sentido aí, meio que mirabolante, eu poder explicar esses animais? A gente vai gostar pra caramba, mano, de ver as listas de vocês aí embaixo também, de vocês tentarem construir sentidos pra esses animais. Vai ser muito engraçado isso. Não se esqueçam novamente de deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder nenhuma notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo gostoso, sedoso e molhado na popinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais, e fomos!